categoria Master, até incluindo 90 quilos, Alex dos Santos, Pierre Francisco, Carlos Maximiliano, José Francisco, Jorge Luciano, Juliana Araújo, Ezequiel Alves, José Roberto, Marcelo Franca, Roberto Benetti, Marcelo Caldas e Alexander Rocha. Bom dia, senhores. Senhores, a gente quer desculpar o pai
Uma salva de palmas. Fisiculturismo Master, até incluindo 90 quilos. Aguardando aí o fechamento das notas. E para a premiação desta categoria, eu gostaria de convidar o presidente Roger. Somadas as notas, vamos então à premiação. Em sexto lugar, recebendo aí medalha das mãos do presidente Roger, quem leva é o atleta de número 107, Pierre Souza. Uma salva de palmas. Em quinto lugar, também recebendo medalha das mãos do presidente Roger, quem leva é o atleta de número 282, Marcelo Caldas. Em quarto lugar, também recebendo aí medalha das mãos do presidente Roger, quem leva é o atleta de número 283, Alexander Rocha. E em terceiro lugar, recebendo também kit integral médica, kit Midway Labs e o troféu e a medalha de terceiro lugar da categoria Master, até incluindo 90 quilos, quem leva é o atleta de número 276, Jorge dos Santos. E em segundo lugar, também recebendo kit integral médica, kit Midway Labs e o troféu de vice-campeão da categoria Master, até incluindo 90 quilos, vai para José Francisco Rodrigues. Uma salva de palmas. E o grande vencedor da categoria, também recebendo kit Black School, kit Integral Médica, kit Midway Lab e o troféu de campeão da categoria, quem leva? Ezequiel Alves! Somente os três primeiros, somente os três primeiros. Obrigado, rapaziada. Uma salva de palmas. Fisiculturismo Master, até 90 quilos. E aí estão os três primeiros colocados. Somente o primeiro. Somente o primeiro, somente o primeiro. Parabéns, rapaziada. Obrigado.